Oi, gente, eu sou a Regiane Alves. Eu gostaria de convidar todos vocês a participarem do Mac Dia Feliz. Este ano o Mac Dia Feliz vai ser no dia 30 de agosto. É o dia que todos vamos até o McDonald's para comer um Big Mac para ajudar a Casa Ronald McDonald's. Esse dia é muito importante para a casa, porque é o dia que a gente consegue juntar o dinheiro e manter essa casa durante todo o ano. Então vamos esquecer da dieta, tá bom? Vamos lá comer o Big Mac para a gente lembrar e não esquecer do grande sorriso que a gente vai colocar na carinha dessas crianças. Isso é muito importante. Eu vou comer o meu e vocês, hã? Tô esperando a gente se ver lá. Tchau!